Exatamente, transferência da palma. E quando você fez a branquinha, tiveram palpite do genital ou nem deram? Não, nem deram, nem quiseram arriscar. Pois é, eu fiquei de escolher os nomes, né? Só que eu só consigo nome de menino. Menina? Parou em menina. Eu tento lembrar o nome de menino e não... Não tem inspiração. Pois é, justamente. Não estou conseguindo dar um passo adiante para menino. Se vier, se for menino, eu já sei. Tá sentado? Tá. Tá a cabeça aqui? Cabeça aqui e olhando pro, agora olhando pro lado esquerdo, né? De olhando pro pai. Secretinho mexendo urinário, as ossinhas da bacia. O bebê bem. Então, né, não precisa ficar escolhendo nome de menina, porque é uma menina. Ah, é uma menina! Ah, é uma menina! A gente vê, ó, tentar explicar melhor. É uma menina! Aqui é o abdômen, aqui é a coluna lá atrás, né? Um corte aqui.